Sou um defensor das coisas naturais na política. Eu, na eventualidade de uma ruptura em Minas Gerais, obviamente que vem na direção oposta ao que é natural, que o PSB em Minas participa da nossa obra de governo desde o início, né? hoje ainda participa dessa obra de governo. Nós elegemos o prefeito da capital do PSB que participa também desse projeto político. Eu acho que qualquer candidatura eventual que surja em Minas Gerais terá uma dificuldade enorme de combater o governo do ele faz parte. Eu acho que essas coisas na política que precisam ser explicadas costuma não dar muito certo. Mas eu, mesmo se isso acontecer, lamentarei, já disse isso, mas eu não cobrarei uma recíproca na mesma moeda.